Hoje o canal Olho Mágico tem o privilégio de ter como convidado o professor geógrafo Valdir Silva, que vai falar um pouquinho sobre o filme Terremoto, a Falha de San Andreas. Em 2015 estreava o filme Terremoto, a Falha de San Andreas. É isso mesmo, não? Isso, exatamente. Depois de um terrível terremoto, o piloto profissional de resgate tenta encontrar sua filha e a sua ex-esposa em meio aos escombros da cidade de São Francisco, na Califórnia. Aquele filme mostra pra gente praticamente um apocalipse, né, cara? É mais ou menos daquele jeito que pode acontecer um terremoto? Os terremotos possuem um poder realmente gigantesco, porém, nunca foi registrado tamanhas cenas como nós vimos nesse filme. A Falha de San Andreas realmente existe. E segundo os especialistas, pode provocar um grande terremoto. A crosta terrestre, ela é dividida em grandes placas. E essas placas vivem em constante movimentação provocada pelo magma que está nas profundezas da Terra. Então a gente está boiando em enxofre. Opa! É mais ou menos por aí, viu? O Brasil tá seguro ou a gente tá correndo um risco iminente aí de ser abalado pelos terremotos? Meu amigo Ederson, na verdade, nenhuma parte do planeta é livre de terremoto. O que acontece é o seguinte, os grandes tremores acontecem nas bordas, no encontro das placas tectônicas. E o Brasil, nesse cenário, é muito privilegiado, porque o território brasileiro está no centro de uma placa tectônica. O filme aborda um pesquisador que está tentando descobrir uma maneira de prever abalos sísmicos. Isso é possível ou fica mais na ficção? Os cientistas não são capazes de prever onde acontecem os abalos. Sim, é possível, através dos tempos, com os tremores que já ocorreram, fazer uma previsão. Porém, não dá para saber aonde vai acontecer. Um grande tremor ocorreu na cidade de São Francisco no ano de 1906. E o cálculo é que de aproximadamente 150 anos ocorra outro tremor. Então aquela região pode sofrer novamente um grande tremor a qualquer momento. Já cancelei minha viagem para São Francisco. Bom, mas então resumindo, aqui no Brasil nós estamos tranquilos quanto ao terremoto. Ô, professor, o que está acontecendo aqui? Então a Falha de San Andreas é uma das mais perigososas do mundo, então é isso que eu tô entendendo, não? Meu amigo Ederson, se você olhar pelo cinema americano, sim. Porém. Porque lá os caras fazem uma codorna virar Godzilla, né? Exatamente. Porém, se a gente olhar pelo cenário natural geográfico, o Círculo do Fogo presente na região asiática, sim. É a região mais temerosa quando se fala de terremoto. Inclusive o Japão tem até uns prédios lá que são meio robotizados para poder se segurar. Opa, o Japão com toda a sua tecnologia já vem se preparando há décadas para enfrentar grandes tremores. Mas então, você em São Paulo também está seguro, né? Eu quero fazer um desafio para você que estiver assistindo a gente aí. Procure um filme norte-americano que não apareça a bandeira dos Estados Unidos. Me traga um filme. E aí, comente nos comentários aí que você vai me surpreender, porque eu não conheço nenhum. Não existe. A gente recomeça. Cara, dá até vontade de ser americano. Não, mentira, não dá não. Eu gostaria de aproveitar a oportunidade e mandar um forte abraço para todos os meus alunos, ex-alunos, meus atuais alunos do Jardim Noronha 5, aos ex-alunos do Davi Zegger, do Paulino Nunes Esposo. Vocês sabem que eu amo vocês de paixão. Davi Zegger, ele tomou minha vaga lá.